12, processo 48.500, 16.28, 2012.60. Declaração de utilidade pública para fins de instituição de servidão administrativa em favor das centrais elétricas de Carazinho S.A., de área de terra necessária à passagem da LT Tapera 2, Carazinho 1, na atenção nominal de 19 KV, localizada no estado do Rio Grande do Sul. Diretor relator, doutor Divaldo Santana. Então, processo simples de DUP, hoje nós não tivemos o bloco, é uma linha de transmissão para Eletrocar, que vai da subestação Tapera 2 até Carazinho 1. O que diferencia, não sei se diferencia, esse processo está no item 5 da fundamentação, ele já está sendo enquadrado de acordo com aquela norma que aprovamos, acho que há 2 semanas atrás, aquela da transição. Até quando instruímos, antes de ontem, não tinha ainda o número da resolução, mas no item 5 a gente cita o processo para dizer que ele está dentro dessa transição, que ele foi apresentado toda a documentação de acordo com a nossa norma anterior, que era 279 de 2007, que foi agora modificado. Portanto, passo direto para o dispositivo, porque essa era a única explicação adicional que tinha a dar sobre o processo. Diante do exposto, considerando que consta o processo, voto pela aprovação de resolução autorizativa que declara de utilidade pública em favor da Eletrocar para fim de instituição de servidão administrativa as áreas de terra situadas na faixa de 20 metros de largura para o trecho entre a subestação Tapera 2 e o suporte MV20 e 12 metros de largura para o restante da linha, necessárias à implantação da linha de transmissão Tapera 2, Carazinho 1, circuito duplo, na tensão nominal de 69 KV, 46 km de extensão, que interligará a subestação Tapera 2, de propriedade da Eletrosul, à subestação Carazinho, de propriedade da Eletrocar, localizada no município de Tapera, Lagoa dos Três Cantos, Não Me Toque e Carazinho, tudo no estado do Rio Grande do Sul. É o voto. Em discussão, em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu pela aprovação de resolução que declara a utilidade pública em favor das centrais elétricas de Carazinho, Eletrocar, para fins de instituição de servidão administrativa, as áreas de terra situadas em uma faixa de 20 metros de largura para o trecho entre a subestação Tapera 2 e o suporte MV20, 12 metros de largura para o restante da linha, com as demais condições aí do voto do relator. Próximo item.